Estou arrumando o armário, já tirei as roupas. Aí eu vou tirar essas caixas, essas sacolas e tirar a poeira, passar um paninho e passar um paninho com álcool. Depois colocar as coisas de volta. Coloquei elas aqui em cima da cama. Já coloquei as roupas de volta no cabide e coloquei as caixas também já. E tirei algumas para lavar. Ficaram esses cabides das roupas que eu tirei para lavar, né? E aí eu vou deixar eles no cantinho. Que aí, quando as roupas secarem, aí eu pego e já coloco de volta. Vou deixar eles aqui nessa parte,
Aí depois eu vou colocando nas roupas, né? E colocando na parte certa. Fiz uma hidratação no cabelo e passei aquele creme de pentear que eu mostrei para vocês da Pantene no vídeo de comprinhas. Eu gostei bastante dele porque ele deixa o cabelo bem definido e bem cacheadinho. Ele ativa mais os cachos, né? Aí eu tô mostrando para vocês o resultado, mas do cabelo ainda molhado. E agora eu mostrei para vocês como que ficaram as unhas. Eu passei duas camadas do esmalte da Vult e depois eu vou passar o top coat por cima da Risqué. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de clicar em gostei e se inscreverem no canal. Beijos e até o próximo. Tchau!